Olá pessoal, tudo bem com vocês? Cá estou mais uma vez, eu seu amigo Carlton Pedro e sejam todos muito bem-vindos a este vídeo. Sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Então meus amigos, no vídeo de hoje, como vocês conseguiram ver aí no início, Carlton Pedro acordou um bocadinho tarde, mas mesmo assim não deixou de fazer o seu exercício físico. Então estou a seguir assim, de uma maneira muito rígida. Acordei, comecei ali a treinar por aí, tentar perder um bocadinho de caloria e também tentar deixar o meu dia mais suave, né? Sempre quando eu acordo e faço exercício físico, isso melhora bastante o meu dia. Então, já fiz exercício físico, já fiz o meu banho, agora já quero uma tabichada aqui a nada. Mas antes, eu gostaria de deixar aqui um comunicado muito, muito importante, porque eu vejo que algumas pessoas já estão a fazer algumas questões sobre isso que está acontecendo, que a gente vai falar neste vídeo. Vocês poderão ver aí no título do vídeo, fim do canal Africanidade. Na verdade não é um fim, mas sim uma nova etapa. Isso porque o Carlton Pedro decidiu fazer uma pequena mudança aqui no canal Africanidade. Essa mudança não só irá beneficiar a Carlton, mas também a você que assiste este canal que é Africanidade CP. E aproveitar também este momento e pedir a você para se inscrever no nosso novo canal. Porque esta mudança que vamos fazer aqui no canal Africanidade foi influenciada com a criação de um novo canal, que é do Carlton Pedro também, um canal que muita gente está a gostar, muita gente está a se inscrever, o canal está a pegar, digamos, boas visualizações pelo número de inscritos que o canal possui. Então eu peço a você para se inscrever também nesse nosso novo canal. Mas assista primeiro esse vídeo até o final, depois deixarei o link aqui na descrição, assim como nos comentários do nosso novo canal para você se inscrever. Só garanto para você que o canal é muito, muito top. Depois vai lá se inscrever, tá bom? Então, desde o início do ano, eu já estava com esse plano de criar um outro canal, tentar fazer uma variedade de vídeo diferente do canal Africanidade, ou melhor, deixar o canal Africanidade com um tipo de conteúdo e esse outro canal com um outro tipo de conteúdo que será mais sobre a África, conhecendo o lugar, fazendo viagens, podendo mostrar pontos turísticos, por aí. Por esse outro lado, o canal Africanidade será um canal mais familiar. Eu não sei se vocês conseguiram notar, mas eu acabei diminuindo um bocadinho a frequência dos vídeos aqui no canal Africanidade. Agora são 2 vídeos semanal. Como eu disse, o canal Africanidade está sendo influenciado por novo canal, que é Carlton Pedro. Então, a frequência dos vídeos do canal Africanidade vão ser somados com a frequência de vídeo do canal Carlton Pedro. Nesse caso, aqui teremos 2 vídeos semanal e no canal Carlton Pedro terá apenas 1 vídeo semanal, porque é um canal que eu criei para mostrar vídeos assim muito bem editados, um vídeo que precisa de um pequeno estudo para poder fazer. Em algum momento são vídeos que eu não gravo em um dia, gravo em 2 ou 3 dias, então preciso ter muito tempo para poder editar por aí, trazer o melhor conteúdo para vocês que acompanham o Carlton Pedro. Que eu acabei de deixar aqui é um bocado do vídeo que eu já postei lá no nosso novo canal, que é Carlton Pedro. Então depois de assistir esse vídeo, eu peço para você ir assistir os vídeos. Se não gostar, não se inscreve, tá bom? Se não gostar dos vídeos, por favor, não se inscreve. E se gostar, por favor, se inscreve e deixe ali nos comentários: Carlton, eu vim aqui a partir do canal Africanidade porque assisti o seu último vídeo e estou aqui, assisti o vídeo e gostei, tá bom? Como eu já havia dito para vocês, o canal Carlton Pedro eu criei com o intuito de abordar assuntos, digamos,
assunto de altas dimensões, assuntos que requerem muita, muita explicação, assuntos que não serão assim, digamos, pegou câmera, iniciou a gravar e terminou, não. Precisa de um pequeno estudo, precisa de uns dias para editar o vídeo, e vocês vão poder notar lá que a edição é totalmente diferente do canal Africanidade. Eu tento ficar mais tempo a editar o vídeo, tentar melhorar bastante a qualidade do vídeo, por aí, para trazer o melhor para vocês que assistem o canal. E eu vi um comentário de um inscrito lá no nosso canal, Carlton Pedro, que disse o seguinte: Carlton Pedro, tu estás a criar um outro canal, foca-te mais no Africanidade, porque assim você vai perder uma credibilidade lá no Africanidade, o público vai te esquecer, por aí. Não se trata disso, meu amigo, tá bom? Eu estou a aproveitar esse vídeo porque eu sei também que você é inscrito no nosso canal Africanidade e já vi vários comentários seus, e desde então muito obrigado por estar sempre a comentar nos nossos vídeos, tá bom? Então, é o seguinte, meu amigo, como eu expliquei um bocadinho aqui, o canal Africanidade, assim como o canal Carlton Pedro, terá uma pequena diversidade. Claro que em algum momento o canal Carlton Pedro, vocês vão ver que terá um vídeo, espécie de vlog, mas são vídeos, digamos, muito, muito detalhados, um bocado emocional, mas o principal objetivo é tentar mostrar mais sobre o nosso Moçambique, a nossa África, de uma maneira muito, muito detalhada, para vocês poderem perceber com clareza e não tiverem assim, digamos, muita dúvida. Eu não gostaria que vos deixasse um bocadinho confuso aqui no nosso canal, porque eu vejo que o conteúdo aqui é intenso, e hoje Carlton Pedro grava um vídeo na feira e amanhã traz um assunto, digamos, com mais detalhe por aí, e vocês não conseguem entender um bocadinho qual é o foco do nosso canal. Então, eu dividi isso, procurei deixar um bocado de conteúdo mais explicativo, mais da África, mais de gastronomias, mais de viagens nacionais, assim como de internacionais, nesse outro lado, e mais vídeos familiares nesse lado. Quando eu me refiro de vídeos familiares, me refiro da minha rotina. Eu com a Jéssica, eu com o Junito, eu com a minha mãe, e a minha mãe está prestes a vir aqui em Maputo. Eu sei que muitos de vocês estão com saudade da Dona Joana, então já está tudo organizado para a Dona Joana estar aqui em Maputo, e em breve ela estará aqui. Até a passagem já foi comprada, tá bom? Então, em breve, a Dona Joana estará aqui. Então, eu sei que muitos de vocês clicaram nesse vídeo porque achavam que o canal Africanidade irá desaparecer. Não é bem assim, mas sim, eu trouxe essa abordagem, tentar mudar um bocado do canal Africanidade para não ser uma surpresa para vocês, porque alguns já perguntavam: Carlton, já estou com saudade de vídeo, Carlton, a frequência do vídeo já mudou, Carlton, isso, aquilo, aquilo, aquilo. Então, eu vim, trago esse vídeo só para poder explicar um bocado do que está acontecendo com o Carlton Pedro, ou o que vai acontecer com o canal Africanidade. Então eu peço desde então para você clicar no primeiro link da descrição, assim como nos comentários, para poder se inscrever no nosso novo canal. Então, quero preparar o meu mata-bicho, porque estou com fome, fiz exercício em jejum, então quero... Estou a pensar ainda o que eu vou comer, né? Queria comer pão, mas eu vi não, pão deixei de lado. Então vou fazer flocos com leite e só isso, né? Vou também pôr um bocado de granolas, né? Vai estar muito, muito saboroso. Então vamos lá para a cozinha para podermos preparar o mata-bicho do Carlton Pedro. Então, muito obrigado para quem compreendeu a minha mensagem. Eu não quis assim deixar-vos de lado, ou melhor, criar um outro canal, tentar trazer uma explicação aqui com mais detalhe. Então, para quem já entendeu, por favor, vai lá no nosso novo canal e se inscrever e fazer parte da família Carlton Pedro. E se você não gostar do vídeo, por favor, não se inscreve no canal, tá bom? Por favor. Vamos a isso. Mas antes de preparar o meu café da manhã, quero mostrar uma coisa para vocês. Para quem acompanha assim assiduamente o canal Africanidade, já teve oportunidade de ver isso, mas hoje eu quero mostrar uma vez para vocês, porque já tomou uma dimensão totalmente diferente. Deixa eu só mostrar para vocês agora. Vocês veem que Carlton Pedro sempre vem nesse cantinho aqui para poder fazer algum regadio por aí das plantas que eu tenho aqui. Esse tomateiro cresceu aqui porque eu lancei água de que tinha semente de tomate aqui e está crescendo muito bem, e quero tirar para plantar num outro vaso, porque tenho um vaso aqui vago. E nossa pera abacate também está muito, muito bonita, né? Vejam só, já está bem durinha, bem grandinha por aí. Mas o que eu queria mostrar para vocês é essa flor aqui. Vejam só como ela está, estão a ver? Bem bonitinha, né? Já tirou aqui para lembrar para vocês essa flor. E essa, a falecida mãe da Jéssica, ou melhor, a minha sogra, é quem trouxe aqui em casa. Já estava toda morta, né? Digamos, só tinha esse raminho do meio. Eu prometi para ela que eu iria cuidar muito bem da flor, e ela faleceu e eu estou aqui a cuidar dela, né? E já quero tirar desse vaso aqui de garrafa PET, quero pôr nesse vaso grande a flor para ter mais espaço para poder crescer mais. Mas o que eu queria mostrar para vocês mais
Era essa flor que já saiu, né? E vejo também que já está a vir aqui uma outra, já está a vir aqui também outra, por aí. E essa flor aqui, essa também, ela é quem trouxe, né? E o que eu vi aqui é que já estão a sair alguns rebentos nesse lado aqui. Estão a ver? Muito bonito isso, né? Valeu a pena, né? Estar aqui a regar, já fica muito bonito. Eu vou tentar substituir esse vaso e pôr nesse vaso maior. E também tirar esse tomateiro daqui e pôr nesse vaso maior, né? Para ver se conseguimos ter tomate aqui em casa. E é claro que o tomate pode sair aqui e pode ajudar aqui em casa, né? Para a gente poder fazer uma salada, para a gente poder pôr no caril, por aí, né? Só espero que saia tomate mesmo, né? Então eu estou muito feliz pela essa organização que eu fiz aqui. Pela bacateira, eu estou a pensar em tirar daqui, ir deixar em casa do meu irmão, porque ele tem muito espaço e pode plantar lá e dar frutos, porque aqui eu sei que ela não vai desenvolver tanto, então vou ter que arrancar desse lugar aqui e ir deixar lá na casa do meu irmão. Então, é essa coisinha aqui que eu gostaria de mostrar para vocês. E eu lembro que uma vez até nós brigamos, né? Eu e a mãe Jessica, não, essa planta é minha. Na verdade, não era briga, né? Eu estava a provocar ela. Essa planta é minha, não é sua. Deixa eu cuidar dela. Ela, não, é minha, deixa. Então, ela acabou deixando para mim e eu estou aqui a cuidar, né? E vai ficar cada vez mais bonita. E aqui na cozinha, meu leite já está aquecido. É só pegar bem a panela e vir por aqui. Olha só. Aqui é uma mistura, tá a ver? Aqui tem cornflakes e também tem a nossa famosa granolas. Tá aqui tudo organizado desse lado, né? Tem aqui e tem aqui. Então, fiz uma mistura com um pouco de leite fresco. E aqui é só mexer. Tá a ver? E consumir. Então, esse é o meu café da manhã. Nem sempre o meu café da manhã é desse jeito, né? Primeira coisa é assim, digamos, de criança, né? É assim como que é chamada, né? Comida de criança. Eu gosto muito de comer tubérculos no período da manhã. Me refiro de batata doce, assim como mandioca, inhame, por aí. Mas hoje, como eu vou trabalhar às 12, também vou almoçar daqui a nada. Então eu preferi comer essa coisinha aqui, muito simples, para depois descer no estômago, para poder pôr uma coisa mais pesada, né? Então, meus amigos, esse é o vídeo de hoje, um vídeo muito, muito explicativo, espero que vocês tenham me entendido. E qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários, qualquer sugestão, também deixe aqui nos comentários. E se vocês querem ver conteúdo assim da África, com mais detalhe, por aí, podem ir comentar também no nosso novo canal, por aí, para a gente poder realizar o vosso pedido, tá bom? Porque o vosso pedido é uma ordem. Claro, se for um pedido também bem direcionado, porque às vezes as pessoas pedem coisas que para fazer dá dor de cabeça. Nós queremos pedidos simples. Brincadeira, tá bom? Então, pessoal, muito obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui. Beijo, beijo. Fiquem bem. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, tá bom? Então, eu quero fazer o meu café da manhã. Vou descansar um bocadinho. Quero ler um bocadinho sobre uma coisinha aí, porque eu gosto também de ler. Estou a ganhar esse hábito de ler por aí e também estudar um bocadinho inglês depois e trabalhar. Beijo, beijo. Fiquem bem, fiquem com Deus. Tchau, tchau. Até o próximo.